Olá pessoal, bem-vinda a mais um vídeo aqui no canal. Eu geralmente posto vídeos de lancheiras, mas eu estou experimentando esse novo serviço aqui nos Estados Unidos que se chama EveryPlate. Você escolhe receitas e eles mandam uma caixa com todos os ingredientes que você precisa para a receita. Então aqui está a caixa que eles mandam tudo refrigeradinho. Então agora eu só vou escolher as coisas para essa receita específica. Então aqui cenouras, alecrim, batatas doce, 10 batatinhas, uma cebola vermelha, alho e tem 2 concentrados de frango, que seria tipo aqueles quinoa, sabe? De frango. Então aqui, ó, são todas as carnes que eles mandaram para as receitas. Ó, tudo empacotadinho, muito legal, gente. Bem legal mesmo, super organizado. E para esse daqui nós vamos precisar de peito de frango. 500 gramas de peito de frango. Precisar de óleo, farinha, sal e manteiga. Então, antes de começar, vamos pegar todos os vegetais e lavar. E já aquecer o forno a 450 graus Fahrenheit. Ok, aqui estão as cenouras lavadinhas e descascadas. E vamos cortar em diagonal, sim. Cenourinhas cortadas e já vai colocando em uma forma. E agora vamos cortar as batatas em cubinhos de 1,5 cm, mais ou menos, um pouquinho mais de 1 cm. Ok, as batatas agora estão cortadinhas e eu vou colocar na forma com a cenoura. E peguei uma outra forma porque como eu tô fazendo 4 porções, uma só não vai ser o suficiente. Então vamos aqui separar. Agora vamos pegar o alecrim e tirar as folhinhas. E vamos picar. Vamos colocar uma colher de chá de alecrim em cada forma. Aqui. Sobrou um pouco de alecrim, eu só vou guardar para depois, para usar no final. Sal. E azeite. Dá uma misturadinha. E agora vamos colocar no forno por 15 minutos. E gente, a receita vai cebola, mas como aqui em casa tem gente que não gosta de cebola cozida, só gosta de cebola crua, nós vamos pular a cebola, não vamos colocar a cebola na receita. Agora vamos pegar o frango. Então aqui tem 4 pedaços de peito de frango. Tempere com sal. Se você gostar de pimenta do reino, também recomendo pimenta do reino. Eu só vou colocar sal mesmo. E agora vamos colocar farinha. Umas 2 colheres de sopa de farinha. E só espalho. E agora vamos cozinhar o frango. Ok, ligue o fogo no médio. Coloque um pouquinho de óleo. Uma colher de sopa. E eu estou usando óleo de canola. Nós vamos esperar dar uma esquentada. Enquanto isso, eu vou dar uma mexida nos vegetais que estão no forno e deixar por mais 15 minutos. Ó, o óleo aqui já tá aquecido. Vamos colocar os frangos. Ok, na mesma panela que você fez o frango, vamos colocar no fogo alto-médio.
um pouquinho de azeite ou de óleo. Vamos colocar o restinho do alecrim, o alho picadinho, um pouquinho de sal. Aí adicione o concentrado de frango. E 1/4 de xícara de água. Ó, depois de cozinhar por 1 ou 2 minutinhos, você vai sentir que o caldo tá engrossando. Já pode desligar o fogo. Você acrescenta 2 colheres de manteiga. Eu estou usando essa manteiga vegana aqui, que é de leite de aveia. Prontinho. E jogo o molhinho por cima do frango. Eu não vou jogar no da Emma, porque da minha filha, porque eu não sei se ela vai gostar. Mas se ela quiser, tem mais molhinho. E, gente, é isso pro almoço de hoje. E até mais, vou mostrar pra vocês se a gente comeu tudo ou não, tá? Até mais! Estamos de volta, esse é o meu prato. Gente, ficou muito bom, muito gostoso. Recomendo. Esse é o da Emma. Eu coloquei 3 fatias de frango pra ela. Ela comeu 1,5. Mas ela comeu todos os vegetais. Só deixou uns pedacinhos de batata. E agora, já vou preparar minha marmita pra semana que está pra ver. Gente, é isso pro vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado da receita. E até mais! Tchau!